prefeito Tatu, que é sempre um prazer estar aqui em Bom Jesus, né? Vimos falando sobre o ex-prefeito Carlos, né, que tem aí uma tradição aqui nessa cidade tão querida. E muito feliz, né, porque a gente vê cada vez mais na sua gestão, na gestão do secretário Evaldo, da Daniele, com apoio da Marinês, né, com apoio da minha querida amiga Aparecida Vargas, o município priorizar essa questão fundamental hoje, que é cuidar, né, dos seus recursos ambientais, né, cuidar, em última instância, da vida das pessoas. Né. Quando a gente faz um investimento desse, né, que é um investimento de quase 1 milhão e 700 para estruturar um parque que estava abandonado, né? Eu tenho uma tese que as pessoas só protegem, elas só ajudam a conservar se elas conhecem e se elas têm contato. Então, na medida que a gente estrutura um parque, que vai ser mais um espaço para a população de Bom Jesus e da região, num lugar lindo como é o Sabiá Laranjeiras, né? Num distrito de Rosal, que já tem uma vocação turística, né? E a própria população poder estruturar um camping, vai ter tirolesa, um galpão, restaurante, enfim, uma nova área em que as pessoas vão poder conviver com a natureza. Então, tudo que eu fico feliz, porque todo esse processo começou na minha gestão e hoje com o secretário Marco Aurélio, com o Sérgio Mendes, dando continuidade. E eu quero ser testemunho aqui, secretário Evaldo, do comprometimento do prefeito, né, que em todo momento lutou por essa verba, é uma verba escassa, né, foi um momento de crise do Estado, um momento difícil, e esse investimento importante na área ambiental está acontecendo aqui. E outros investimentos, como foi dito aqui, o Limpa Rio, em parceria com a Aparecida Vargas, com a GEVAP, se Deus quiser, nós vamos ter esse sonho juntos, de ver o distrito de Rosal com 100% do esgoto tratado, né? Ou seja, cuidar do meio ambiente significa cuidar da vida das pessoas. Porque quando você investe em meio ambiente, você está investindo em saúde, você está investindo em qualidade de vida, né? Você está investindo em preservação da água. O Evaldo dizia aqui, quando eu comecei a minha militância ambiental há 30 anos atrás, que é a minha luta, a questão do meio ambiente esse tempo todo, né? A gente dizia que os efeitos das mudanças do clima iam acontecer para os nossos filhos, para os nossos netos. Não, já está acontecendo com a gente. Nós tivemos recentemente, vocês sofrem isso aqui no Noroeste, a maior crise hídrica da história desde que começou a se medir isso há 85 anos atrás. Isso afeta a economia, afeta a vida das pessoas. E a gente tem trabalhado fortemente para preservar as nossas nascentes, para avançar e evitar o desmatamento. E com alegria, prefeito, o Estado do Rio, que em 2000, quando eu assumi a primeira vez a Secretaria de Estado, era considerado campeão de desmatamento de Mata Atlântica, já está há 4 anos com índice de desmatamento zero, abaixo de 100 hectares. Eu estou vendo aquele drone que a gente está doando para vocês aqui também, para que vocês ajudem nessa preservação, né? Hoje nós temos monitoramento satélite. As principais áreas do estado de vegetação a gente acompanha com imagens semanais. E para alegria minha, agora, no final do ano passado, saiu um estudo da SOS Mata Atlântica, um pouco parecido com a minha trajetória desde quando eu assumi a secretaria, né? O estado do Rio de Janeiro foi o estado que mais regenerou a sua Mata Atlântica. Então, a gente que perdia a Mata Atlântica, só com a regeneração natural, a Mata Atlântica hoje regenera mais do que desmata e a Mata Atlântica cresceu 13% nos últimos 15 anos. Então, é isso que a gente precisa legar, mudar comportamento. Eu acho que qualquer ato que se invista em meio ambiente... E aí, prefeito, uma sugestão que eu gostei muito do Evaldo. Leva as escolas para o parque, para conviver com a natureza. Faz atividade de educação ambiental com essa garotada. Né? Porque a gente é mais difícil mudar comportamento. São eles que vão mudar os comportamentos. Eu sempre digo, investir em meio ambiente é investir em saúde, é olhar para o futuro. E eu estou muito feliz, muito mesmo, de saber que na sua gestão você coloca a questão ambiental como uma das prioridades. E, prefeito, saiba que essa é mais uma das nossas parcerias. Você é jovem, tem um futuro brilhante pela frente, tenho certeza que pela sua capacidade política, pela sua capacidade pessoal, você tem muito a contribuir, não só com Bom Jesus, mas com o Estado, e conta com André Correia. Por onde você, prefeito,
Tatu botar um pé, o André Corrêa vai botar outro do lado, vamos trabalhar junto para melhorar a qualidade de vida de Bom Jesus e do Noroeste do Estado. Tá bom?